E aí galera, beleza? Mais um projeto aqui da loja Junior Som. Mostrar pra vocês aqui, ó, hoje vai ser nesse Palio. O carro já tá aí com as rodas 17, o cliente nem abaixou o carro, ele esperando fazer a montagem do som pra ver o tanto que ia descer a traseira, né, pra poder tá nivelando o carro certinho. Galera, esse Palio aqui vai ser montado um projetinho bem legal. Eu vou mostrar pra vocês aí todos os detalhes, algumas partes fazendo a caixa, da instalação do painel de moda, igual a galera tem pedido aí. E pro pessoal que tá assistindo pela primeira vez meus vídeos, inscreve no canal aí, deixa seu like, comenta aí embaixo com a sugestão do que eu posso estar melhorando nos vídeos pra gente fazer um conteúdo cada vez melhor aí pra vocês, beleza? E aqui, pra galera aí que tá querendo fazer orçamento, pequenos trabalhos, no sábado eu pego pra fazer orçamento e fazer trabalhos. Durante a semana é só os carros que estão marcados, tá? Tem muita gente vindo de longe aí do interior de Minas, chega aqui na porta durante a semana, eu não consigo dar uma atenção que você merece, entendeu? Porque os projetos aqui eu trabalho sozinho, tem todo dia para entregar. Então tá tudo marcado até a data para entregar. Então eu não posso parar para conversar, para fazer orçamento tem que estar ligando, porque o valor de som automotivo varia muito. E muitas das vezes aí quando eu tô te atendendo, chega outro e acaba que eu fico 3 horas agarrado e não consigo fazer o serviço. Então orçamento e pequenos trabalhos somente no sábado na loja. Então vamos dar início aqui no Palio, vou mostrar para vocês aí todos os detalhes. Fica ligado aí, pessoal. Começar a cortar a madeira agora e vou mostrando para vocês aí o processo, algumas etapas aí da fabricação da caixa e depois como é que ela ficou depois de pronta e a instalação no carro. Olha aí galera, como é que tá ficando a caixinha. Muita poeira, muita bagunça. Já tá aí com os dutos já, uma frequência top aí para tocar os SDS. E agora é colocar as curvas no fundo, tá faltando só isso e passar uma cola com pó de serragem nela toda aí. Caixinha vai tocar 2.0 SDS, tá com uma litragem aproximada aí de 79 litros, tá? Pra dar um som misto, do jeito que a galera gosta, um ataque bem forte. Então vou mostrar pra vocês aqui, cortando um pouco as curvas da caixa aí, beleza? Então fica ligado aí, pessoal, vou dar um jeito de travar o celular aqui pra galera dar uma olhada. Já estão cortadas, né? Vamos colocar no lugar aqui. A galera gosta de ver essa parte aí da caixa, a montagem da caixa. Então, de um lado, do outro. É só colocar depois os parafusos. 3 parafusos assim, ó. Já segura bem, tá, galera? Parafuso aí de 4,5. Segura legal. Então tá aí, ó. Uma curva de um lado, do outro. Na saída de ar e no canto. Prontinho. Agora é só passar, parafusar as curvas, passar a cola com serragem, pintar ela e forrar, essa caixa já está pronta. Vamos passar para a corneteira aí, galera. Agora eu não vou mostrar para vocês mais esse processo de fabricação, não. Já vou mostrar para vocês a caixa já pronta, para o vídeo não ficar muito comprido. Então espero que vocês tenham gostado aí. Aqui, galera, deixa eu mostrar para vocês aqui um negócio aqui. Eu não tinha falado isso a respeito no vídeo ainda. Eu ia mostrar já a caixa pronta, para o vídeo não ficar comprido, mas é legal falar isso aqui. Então tá aqui, né? O painel de moda já está feito, né? Com as curvas tudo certinho, arredondadinho, a madeira do fundo para fazer os cabos embutidos. Vou fazer só a furação aí para poder passar os fios. Então ali já tá a corneteira, vocês estão vendo que eu nem cortei ainda o buraco. Eu tinha falado pro cliente, quando eu faço os projetos aqui para travar na trava original o banco, é sempre com caneco, tá? Ele tem 20 centímetros. Como o cliente já tinha essas bocas e esses drives aqui, você pode ver que já tá até o nome de outra loja aqui, ó. É jarrão, é 24 centímetros cada um, então é muito grande. E eu falei pra ele, olha cara, não vou te dar certeza se o banco vai travar na trava original. Então é fazer a caixa. Então eu fiz a caixa aqui, ó, não cortei ainda, porque em último caso tem madeira sobrando aqui, eu faço outra corneteira pra ele com as bocas caneco. Mas eu topei o desafio, eu falei pra ele, não,
Porque muita loja fala pro cara, ah, não, jarrão dá não, põe caneca aí que eu monto. Então não, eu falei pra ele, eu vou fazer a caixa menor possível aqui, ó, contornando a corneta mesmo no limite. Ela não vai ter fundo, ela vai ficar aberta, só que depois eu vou pôr só um carpete pra tampar, pra poder diminuir o espaço da corneta pra gente conseguir fechar o banco. Fiz essa caixa embaixo, mais baixo possível, aqui, ó, contornando o alto-falante, tudo pra conseguir ficar um som baixo pra poder a tampa fechar e o banco, né? Só que agora é que chegou a hora. Como eu disse pra ele que eu ia colocar no carro e ia ver. Se caso não fechar o banco, ele tem a opção. Ou faz a corneteira menor, compra 4 canecos, ou então põe uma trava no banco para deixar o banco um pouquinho só reto. Mas vamos olhar aí o que que deu. Então tá aí, ó, os 4 jarrão. Assim dá 95 centímetros por 24, tá galera? Então eu fiz a caixa aqui 95 por 24. Vamos ver aí se deu certo. Se não deu, já vou ter que avisar ele aqui para ver o que que ele vai decidir, né? Essa aqui até eu quero ver, porque eu fiz no limite. Vamos ver aqui. Travou de um lado, travou do outro. Não fechou, galera. Até eu achei que não ia caber no carro aqui, porque jarrão é complicado colocar 4 e travar na trava original. Então tá aí certinho, ó. Porta-mala travado. Não vou nem precisar de ligar pro cliente, não. Deu tudo certo. Demorou, pessoal. Deixa eu cair pra dentro aqui pra mostrar esse projetinho pra vocês, tocando forte, hein? Vamos comentar um pouquinho agora a respeito da bateria Bosch. Eu tô recebendo muito e-mail aí, comentando sobre a bateria, se é boa, qual é a diferença de estacionária para bateria comum. Deixa eu só desligar essa fonte aqui que tá atrapalhando a gente. Tô dando um grau aqui nas baterias 115 e a de 220 do Voyage. Tá vindo um projeto novo no Voyage aí, tá galera? É, o Voyageão da SD8000. Olha aí o tiquinho de bateria que nós estamos dando um grau aqui. Tá vindo um projeto novo nele aí. Não sei se vai continuar com o Vulcano, vamos ver o que vai dar aí, é surpresa, beleza? Então vamos voltar aqui para a bateria da Bosch. Eu queria agradecer a galera da Bosch aí, mandou uma camisa de presente para mim e tal. Tenho divulgado eles aí, e eu tô até com medo de falar o que é bom aqui agora, porque quando a gente comenta alguma coisa, o pessoal leva pro lado pessoal, né? Você fala uma marca de um alto-falante, um modelo, a pessoa tem um diferente, acha que você tá falando que o dela é ruim, não é nada disso, tá galera? Tudo aqui é uma questão de gosto e custo-benefício, né? Todo projeto aqui eu viso gastar o menos possível e ter um rendimento alto. Se você pode gastar muito, coloca as coisas mais fortes mesmo, vai ficar top. Se tem espaço para pôr bateria, beleza. Então vamos falar um pouquinho da Bosch aqui. Muita gente pergunta, pô Júnior, agora você tá falando só dessa Bosch, ela é boa mesmo? Qual que é a diferença estacionária? Ela é mais cara que a comum? Galera, vou explicar rápido só pra galera ter uma noção aí. Bateria comum de carro, essas que a gente usa, tanto de caminhão também, o que que acontece? Ela é uma bateria que ela não é feita para descarregar por completo. Então se você ficar usando ela no som e deixar ela baixar demais, chegar quase no final, para depois você querer ligar o carro ou empurrar o carro, ou até mesmo deixar ela descarregar bem para depois estar ligando a fonte, você vai danificar a bateria muito rápido. A bateria estacionária, ela é feita para poder descarregar por completo e voltar a carregar. Então o tempo de vida útil dela é muito maior. E outra, costuma ter em certos modelos que ela tem uma voltagem mais alta, tá? Em vez dela ficar igual a bateria comum, que fica 12.5, 12.6, ela costuma pegar 12.9, 13 volts. Então isso também é muito bom aí pro som automotivo. E aqui, a galera que quer pôr uma bateria dessa no carro e não tem fonte, até uma bateria, o alternador do seu carro ainda consegue carregar. O alternador, muita gente pensa assim, o alternador de 70 só carrega 70 amperes. E não é assim, tá galera? O alternador carrega 70 amperes em uma hora. Então, se você pôr mais bateria, ele vai carregar, ele vai sofrer mais. Um conselho que eu dou pra galera que tem fonte, nunca liga seu som, deixa a bateria descarregar para depois ligar a fonte. Se tem tomada, já toca na fonte, que você vai aumentar muito mais a duração da sua bateria. E para quem não tem fonte, a mesma coisa, nunca deixa o carro arriar a bateria toda. Sempre funciona o carro, assim o alternador vai manter e vai carregar bem melhor a bateria do que você deixar chegar no final. Então é isso aí, bateria Bosch top. Galera que precisar aí, ó, dá um pulo lá no Calado Baterias, Avenida Bílio Machado, no Alípio de Melo. Falou que tá montando com o Junior, tem um descontozinho lá, fiz uma parceria com eles. A galera da Bosch aí tá fortalecendo aí os projetos agora. E é isso aí, pessoal. Não é possível que vai ter alguém que vai escrever embaixo aí que a bateria da Bosch é ruim, né? Eu acho que a marca é tão boa que eu acho que não vai ter ninguém que vai escrever isso aí, porque é impossível, né? Bateria top de linha mesmo. Essa aqui vai agradar todo mundo aí. Beleza? Então queria agradecer o pessoal da Bosch aí. Por estar trazendo os produtos de qualidade para a gente estar montando os projetos com preço acessível. E brigadão pela camisa aí, hein?
Tamo junto, pessoal. Vamos voltar pro palio aqui. Colocar esse palio para bater forte aí que a galera quer ver. Beleza? E lembrando o pessoal aí que tá assistindo o vídeo, quem quiser montar Vulcano, Snake, Ultravox, aquele Hunter novo aí que saiu agora, tem uma fábrica aí em Divinópolis, que eu tô afim de ir visitar vocês aí para conhecer o produto. É o seguinte, quem quiser montar outros modelos de alto-falante vai ter um desconto de 20% da montagem aqui total da loja, tá? O Vulcano já não vale mais não, porque o pessoal já montou. Mas outros modelos diferentes aí, vou fazer isso aí, vou dar um desconto de 20%, tá? Da montagem. Então é isso aí, galera, que eu já tô de saco cheio de ouvir o pessoal falando aí, ah, essa manta Aeris, é você que escolhe o som da galera, você que manda o pessoal pro Aeris de 800, nada disso, tá, pessoal? Cada um monta o que quer, eu só faço a montagem. Se o cara quiser colocar Pioneer, eu coloco. Se quiser colocar MTX, eu coloco. Eu trabalho com som automotivo e não com Aeros, tá? Então, galera, chegou aqui. Quer montar o som? Eu monto de acordo com o cliente quer. Tá vindo muito Aeros por quê? Minas Gerais é o forte Aeros, mas não é porque eu só monto Aeros. Então, demorou? Vamos passar pra instalação. Não vamos perder muito tempo, não, porque eu não quero que o vídeo fique muito comprido, não. Tamo junto, pessoal. Aí, pessoal, o paliozinho tá saindo, hein? Começar a forrar o painel aqui, vou mostrar um pouquinho dos detalhes do painel pra galera. Depois eu faço um vídeo só do painel mostrando passo a passo de fazer ele do começo ao fim, tanto instalando, cortando madeira, beleza? Então tá aqui o curvinho tudo certinho. O Ender tá dando uma moral aí, ó. Hoje é feriado, sexta-feira. Contratei o Ender pra dar uma ajuda. Já veio até com uniformezinho, ó. Botinha Zebu, Junior Som. É isso aí. Então ele tá fazendo, parafusando as cornetas ali, fazendo a fiação das cornetas, né? A caixinha já tá pronta, faltou só o duto em alumínio. Eu vou forrar agora o painel aqui, começar a fazer a instalação e vou mostrando pra vocês os detalhes aí. Logo, logo o paliozinho vai estar tocando. A única coisa que aconteceu aqui que eu achei que vacalhou um bocado o projeto é um DVDzinho aqui, ó. Da Booster, né? Eu falei com ele que era melhor ele colocar um radinho da Pioneer mesmo. Por enquanto nós ia colocar ele, só que acontece, ele não tá com chicote aqui do RCA, tá vendo? Veio faltando, ó. E como hoje é feriado, não acha nada aberto, o cliente pediu pra colocar um conversor RCA aí, só pra ele poder tocar por enquanto até trocar o rádio. Então isso aí vai diminuir mais ou menos uns 20% da potência total do projeto aí, vai dar uma atrapalhada boa. Mas logo logo a gente vai colocar o rádio da Pioneer, eu faço um outro vídeo pra vocês dele tocando aí num sábado aqui na loja. Instalando o rádio, uma regulagem top pro rádio aí, beleza? Mas vai ficar top. Os dois SDSzão vai dar trabalho aí, vai tocar é muito, viu? Vamos ver se a gente adianta rápido aqui, porque a agenda tá cheia de carro lotado aí. Eu preciso acabar esse palio hoje. Sábado já tá o sábado vlog aí, lotado de gente aí pra gente poder fazer regulagem, fazer pequenos trabalhos. Então é isso aí, galera, fica ligado aí. Olha o painel aí, pessoal, como é que tá ficando. Ficou bacana, não ficou? Então tá aqui uma Stetson 3K3, 2 ohms, pra tocar os dois SDS de 4, vai casar certinho, né? Voltímetro JFA, crossover STX62, uma banda Vox 4.8, pra tocar a corneta aí, fica excelente, módulo muito forte. E é isso aí, o painelzinho já tá quase no jeito. Vou mostrar pra vocês como é que fica aqui atrás, ó, tudo bem preso pra não dar mau contato, a fiação. E a galera me perguntou esses dias aí, pô, Júnior, às vezes tem painel seu que só sai dois fios, como é que você faz com os outros componentes? Todos os componentes são soldados no fio, tá? Do amplificador atrás do painel. Então, ou seja, você desfia um pouquinho aqui a capa, não precisa cortar o fio, põe o fio, solda, isola direitinho, tá feito, tá, galera? A solda, você não deve cortar um fio dessa grossura, mas colocar outros componentes nele, desde que a bitola dele seja superior ao módulo, ou seja, por exemplo, esse módulo aqui pede 35 mm, então você coloca um cabo aqui mais grosso para tá dando para colocar os outros componentes. Nesse caso eu preferi fazer o seguinte, coloquei 35 só para 3K3, né, e coloquei 16 para a banda Vox de 480 rms, e nesse de 16 eu já alimentei o voltímetro, o crossover e o controle. Então é isso aí, a galera que precisar de ligar pode fazer assim, solda no mesmo cabo, desde que o cabo esteja a bitola suficiente para aguentar o módulo e os outros componentes. É só você fazer um cálculo rápido. Se aqui pede 21, por exemplo, você vai pôr um de 35 para alimentar tudo. Se aqui pede 35, você coloca um de 50. Beleza, galera? Vamos dar uma olhada agora aqui na traseira do Palio. Já tá tudo no lugar aí, ó. Como vocês viram no começo do vídeo, o cliente pediu para colocar os jarrão. Eu achei que não ia travar na trava, mas travou, ficou bacana, né?
Então, ou seja, coloquei o jarrão igual ele queria, o banco vai travar na trava original, os dois S10 com a litragem perfeita, não ficou nada pequeno, vai tocar muito, 4405. Só que aquele negócio, né, a bateria ele não quis colocar no lugar do step, a gente tirou as laterais do palio para ficar fácil para ele tirar o som para fora, precisar de trocar um step, alguma coisa. Então, como não tem espaço, não teve jeito, né, teve que colocar a bateria aqui no chão, que é a bateria da Bosch. Logo, logo eu mostro para vocês aí o resto da instalação. Vou colocar o painel de módulo. Quando tiver tudo no jeito, eu mostro os detalhes. Aí não tem jeito, né, galera? Não dá pra colocar no step, porque ele precisava do step. Atrás da caixa também não dá, porque usou jarrão. Painel de módulo, a altura dos módulos que tá usando. Só módulo alto, ó. Bem mais alto que a Tarampus convencional. Olha o tamanho desse módulo. Então não teve jeito. Se caso aqui fosse uma Stetson e uma TS-400, eu colocava a TS-400 mais pra cima e fazia um recorte quadrado aqui no painel pra poder colocar a bateria atrás do banco. Mas como ele quis desse jeito, então a bateria teve que ficar no chão. Eu não gosto muito de fazer o serviço assim, eu não acho legal a bateria no chão do carro, mas não teve jeito, né? Eu fiz do jeito que o cliente pediu, então tá aí, ó. Os quatro jarrão, banco na trava original, painel de modo fiação embutida. Aí, galera, olha quem ficou pronto aí, ó. O paliozinho ficou top! Vou mostrar pra vocês ele tocando aí, deu um grave mesmo sensacional. E a gente vai mudar a receita do bolo aí, tá? Vamos mudar o fermento do bolo, agora vai ser com o Stetson 3K3. Tá ficando muito forte aí, tanto as caixas trio, como 2SDS ou 2.0 de 800, tá? Deu pra ver que a 3K3 da Stetson toca bem mais que a Tarampus HD 3000 e DSP3000. Então vamos mudar um pouquinho a receita do bolo aí. E pra galera também que gosta de estar vendo os amplificadores diferentes, né? Pra gente não ficar só na Tarampus. A gente vai testar vários modelos aí de alto-falante e de amplificadores. Vamos dar uma olhada aqui tocando uma eletrônica. A galera tem pedido aí. Com o carro ligado, o módulo solta 4.000 RMS, tá? Então vamos lá dar uma olhada lá, como é que ficou o projeto. Pessoal, vamos testar aí com música eletrônica, a galera tem pedido, dá uma olhada aí, ó. Ser durão e o coração ser vulnerável, o vento não. Ele é suave, mas é frio e implacável. A quadrilha do pai é forte de malote. Olha o camarote da esquerda. Olha o camarote da direita. Tá vendo aquela loira de preto? Tiro, passo, pé. Tiro, passo, pé. Essa é a história do patrão. MC da Sula e MC Branco. Na madrugada de campana, pouco para a missão. Adrenalina que morre na beira de um ladrão. Tio Calpote não pode passar. Let's pray!
gata, vem fazer amor. Isso aí, ó. Cair a terra do carro toda. Vamos dar uma olhada aí. Atenção das mulheres voltada a mim. Coração de fadada se interessou. Pessoal, eu acho que no vídeo deu pra galera ter uma noção aí como é que o projeto ficou forte. É uma pena vocês não estarem aqui pessoalmente pra ver o grave, né? E eu queria agradecer cada um de vocês aí que assiste os vídeos. Tamo junto, tá, pessoal? E aqui, eu vou terminando o vídeo por aqui, eu acho que o vídeo não ficar muito comprido. Ei, Souza, ela só gosta de putaria, não tem jeito, não tem...